ideia, filho. Mas a minha irmã está me interessando aqui. Com uma coisa séria. E tem razão. Não tens razão, nada. Oh, minha gente, a sem mulher, não está boa de juízo. Ela no, na Bermuda comprava pimenta, tinha pimenta da sua Ah, da terra. minha Da terra. sua terra, Yeah. neném. Ela moía, ela salgava, A fazia a minha sua comida pimenta. das pimentas, pronto, porque não havia pimentas para Então fazer. não há lá. Aqui há tanta pimenta que você nos deixa moidinha, pronta a usar. Fui comprar pimentas para estar Para me moendo. fazer a minha pimenta. Ela diz que é diferente da que a gente Ah, compra. muito diferente. Eu fico doida contigo. Já virem? Doida que eu fico. Para mim não me dá nada que A fazer. bebê perdeu as mãos, ficou-se sem. Ai, credo, Ai! vejam Eu só. dizia assim: pum, leite! Ai, As mãozinhas credo. de leite, bem O que ela feito! está a me Já desejar. por causa de tu compraste pimenta, falta pimenta moída. Eu tenho aqueles botes de pimenta que É, eu compro, tem pimenta pimenta. moída que eu compro Nem mesmo, nunca é como a gosto. minha. Ah, está A calada! minha Iona teve aqui, ela disse: Mami, essa pimenta não é como a da mamãe. Comida. Ah, está a dar por isso com a pimenta. Vais comer colher de pimenta, vais comer. Pimenta nos tampés. Fala-me essa boca. Ah, mulher, o teu cabelo está com uma vermelhota e foste para a cabeleireira. Fiz, senhor, agora que estás vendo. Já soube de. Logo se vê que tu olhas muito para mim. Tu vieste aqui com as pimentas, que não precisas de estar comprando pimentas. Eu não quero que trabalhes muito. Ah, e E aquelas pronto, pimentas são siga. tuas? Oh, querida, faz o que tu quiseres, paga nas pimentas e esfrega. Esfrega os grossos nas mãos. Vós, tu queres? A cara ainda disse que ia dar um pé de pimenta da sua e me perdoar. Não estás Para veja a boa. Não estás diferença. boa de juízo. O pior que ainda tem piripiri para cá lhe é. Eu não disse que compraste A das tanha daqueles pimentas. fresquinhos, a criar a fresca. Ah, eu tenho. Ai, tu Eu tens. tenho, sim, senhora. O meu marido não sabe que eu tenho. De onde és? Eu tenho um congelador. Eu vou-te dar de boa lenha. Ai, tu Tenho, sim, tens. senhora. Ah, não te A ver, pensar melhor e se vou-te dar ou não. Foi o que me deram. Então, que eu fazia o piripiri para o café. Eu Pois. cozia, Ah, ralava. yeah. Agora os frasquinhos de azeite, que o piripiri já se Yeah. compra, já não faço. Pois. E então se evita o trabalho. Agora, quem em Porto se dera melhor do que aquele que eu uso agora? Ah. Mas é gosto de fazer essas coisas. Estás alguma coisa comigo? Eu não tenho nada a ver, eu não tenho nada a ver com a tua coisa. Já só que não está. Ai, meu Deus, a minha alma. Agora estou com sentido a cara essa peripiri. Para mim, caldear na Então, cara. quando é? Amanhã! Pronto. Ah, dá tempo. Digo, eu amanhã vim ao café. Para um troço. E a ver se eu vou pensar em se ver de Tu não fazes calda de pimenta, porque é que nós me dá? é que fica a especa do que dá-te. Tu o Para que é? esquisito, fazes pimenta Tu moída. preferes o que é? Quando fez a última vez que fez pimenta, teve aquelas mãozinhas já arde. Tanto do que Mas não ti. foi aqui. Foi-lhe Sim, mas eu já fiz aqui a onde passou de um bocadinho que me derem pimenta. tanto dor, aquelas mãozinhas, pensar em Yeah. meio desde a minha Iona, o que é que podes fazer? Tá, então fica de bem, agora vamos fazer as pimentas. Ah, mas tenho as Né? luvas, deixo para as luvas que eu fui Tu não buscar. estás boa. Olha, não faças luvas, que eu ia fazer o filho. Vais fazer um Eu ia fio. fazer um filho bem, cá Ah, para já entrar, a coisa vi. minha. Aquilo é cá, a coisa das pimentas, aquela preocupação. Puta das mãos, eu não gosto. Eu Ah, gosto muito de ti. tu gostas lá nada? Gosto, amor da minha vida. Hã? Gosto, amor da minha vida. Ai, paciência, Ai, meu Deus. coisa Ai, meu Deus, a minha alma. boa. Então, queria dizer, das fresquinhas de vidro tão bons fora. Foi? Dos frascos de vidro, que é das É, tem pimentas. frascos de vidro. Não queres vidro, É na cá cara plástico. de plástico para pôr na frisa. Ah, no congelador. No congelador. Não é na frisa. Na frisa.
Pronto, ela paga com tudo e por nada. De onde é que vem buscar frascos de plástico? O chinês. O chinês deve ser. O Damião deve ser uma experiência. É cara de plástico. Acho que há plástico assim, Ah, também cheio pois. É isso que é caro. É? Embora. Mas embora. Cá isso embora porque não tem sushi para lhe dar. Se tivesse Ai, sushi. maldito, muitas vezes aquele sushi à falada. Eu tivesse algum um sushi com mais sushi. Mas eu te peças de sushi, aquele sushi passa para a frente. Mas agora já caí sem. Agora Não. mesmo caí aqui. Não cumpre. Agora mesmo calha vez, já Não caí sem bora. cumpre. Olha, estou a escolher. Olha, estou a escolher. Aperta-me na frente. Ela diz que não se dá com ele, porque isso aqui fica mal. Eu disse a ela, eu vou me experimentar. Experimenta. Não, ele é pequenino para si. Ai, Pega credo. nele e dou teu homem. Eu não disse nada disso, não tens dizendo Senhora, mentira. há pequenino para ti, o teu viver acima. E que ativasse as mamigas maiores que a Podes experimentar. Eu não disse nada disso. Tu queres me deixar mal? Sorrindo como a tula. Nosso Senhor nos deu a paciência. Estás cansada? Eu ando cansada. Vamos aqui, assim. Não, Lula. Um aperto aqui que é que tem. Um aperto. Tem que comer algum suco para o coração. Mas porquê agora é isso? Um cansaço, um cansaço, um cansaço aqui, assim. Não é fisicamente, não é assim, braços, nem pernas, é aqui assim no peito. Eu tive assim, foi contigo o Covid. E eu achei o Covid, vim cá, menino, o cabelo do beijo. Se brinca com o Covid. Se tive o Covid, ficas também com o Covid. Isso aqui é, estás com o Covid. Estás gravando, hein? Sim. Ai, Marta, está a fazer um vídeo grande comigo, só que. Gosto em te ver, porque é que não te filma? Diz-me. Já me disseram que filma a tua irmã todas as vezes que ela for à tua casa. Mentira. Para a gente ver. Mentira. Yes. Tive algumas. Foi mensagem privada. Ei, yes. Vou-te mostrar quando acabar daqui, vós ver. Vais mostrar para mim, acredito, se há tua irmã me diga. Tu vais como é? Motomé. Motomé. Então que vê para acreditar. Para crer, já se sabe. Para crer, vê para crer. As mentiras que tu me dizes já me prendes. Ai, as mentiras, tu querias, só isso. Sinto mentiras na comigo. Eu não sei dizer. Minha irmã, que diz-me que a viagem é uma viagem grande que eu ia fazer para a terceira. É, mulher! Dois dias já. Meu compadre disse, deixa-lhe, uma coisa diferente. Nunca fui para a terceira, não é? Uma semana. Vós já sabes. Sabes agora 8 dias. Ah, sábado 8 dias? Ah. Então vais trabalhar logo na segunda? Não, cara, disse isso. Não é? A gente vai trabalhar, acho que já estava na 16. Como já é? 16, 17, 18, 19. Acho que é na quinta, já está. A gente vai levar um café para a nossa vida. Não é? Não é? Então, na segunda, no dia 21, é na quinta. Acho que é na quinta. Tu e vós já estão para a terceira, o que vais fazer? Vê-me, melhor dar um passeiozinho. Vê-me sábado de manhãzinho, às 6h10 da manhã. E vem domingo à noite. Mas diz-me, o que é que... Quanto tempo de voo? Muitas vezes, nunca fui à terceira. Pois é, mas aquilo é para a terceira. Ah, pega 100, 20 minutos, mais ou menos. Não podias ir de carro? Hã? Ou de caminhar? Se fosses comigo, se fosses comigo, eu não te ia de carro. Vejo na casa. Agora se vai acontecer, precisas de desconto. Ai, há 10 dias. Hã? Fiz agora só 15 dias e ir para fora. Pois é. Ah, diz bom. Ah, também não gosto. Não gostas do quê? Muito? Não gosto. E não gosto de ir sozinha. Muito, com sei ela. Vocês que vêm reparando. Já foi na cabeça, foi nas costas, foi no braço. Mas foi feito sushi que é que me aqui. O que é? O sushi que é que me aqui. Havia até algum produto. Havia. Uma substância. Que é pus, não é? Eu acho que sim. É mulher, dizes bye. Ah. Adeus. Adeus. Ah. Não, bye. Estou com os braços todos queimados. Ah,
Oh, isto é bem atroz. Mazã. Então já não lhe dá cá nada. Esta montanha aqui tudo respingosa. Está cavocos do ofício. Hã? Cavocos do ofício. Hã? Trafé. Ainda percebi. Há cavocos da minha profissão. Ah, é, pois. Marcas da minha profissão. Marcas, é. Não era isso, estavas dando marcas, estavas dando outra coisa. Cavacos do ofício, nunca viste falar Não, disso. nunca vi isso. Pronto, já há muita gente que percebe isso. Mas eu tenho que perceber também, não é? Ai, querida, andaste tão querida. Muita pergunta aqui me faz, muita pergunta. Parece ao psicóloga. Ah, era para ser, e a minha Ah, pois. profissão era essa. Psicóloga. Mas meu pai nem teve dinheiro para dar os estudos. Pois é, Ah, meu Deus. pois é. Vimos a educação que vale A menos, não verdade, mostro que nada. A é? A verdade. educação. Já é muito bom. Olha. Do que somos, devemos a eles. Yeah. A verdade. Tá louco. Alô, bye-bye. Have you been to Gloucester's Azorian Restaurant and Bar? See why the family-owned Azorian has been the North Shore's favorite Portuguese restaurant for nearly 20 years. Azorian's menu has something for everyone. Chef Manny plates amazing catapanas and tapas, along with seafood straight from Gloucester's docks. They evolve your bar favorites too, from burgers and pizzas to soups and sandwiches, all with Azorian flair. Enjoy international wines, local beers, and refreshing cocktails, daily lunch and dinner specials, and always the catch of the day. Sit with your family, inside or on the patio, or watch the game with friends at the bar. There's even a private function room that's great for any occasion. See why the locals love the Azorian. Who's in the mood for Portuguese food? Bring your appetite to the end of Route 128 in America's oldest seaport. The Azorian, open every day at 133 Washington Street, Gloucester. See the full menu and make your reservation at azorianrestaurant.com or call 978-283-5500. Tipo, onde é que vais agora? É ver o Pingo Doce. Ah. É ver buscar feijão. Se você está a sério, isso está tão escuro. Feijão. Ah. Macarrão. Gosta de feijão amanhã? Feijão guisado. Hum. Mas se eu fosse só pessoa de fazer vídeos, eu nunca fazia feijão para deitar no vídeo. Porquê? Há que comer feijão é muito, muito feio. Eu nunca vi dizer isso. Caso não tenha feijão à fé, há pus muito macarrão grosso que é desgosto, não Tu fazes aquele feijão, dizer cenourinha, dizer é? batatinha, uma carnete, há feijão light. Lá. Agora, há feijão e macarrão. Fazes da maneira que é desgosto. Essa, eles fazem macarrão grosso, Peixe? um feijão em spot, eles tinham só macarrão para o prato, com chouriço e ovos escalfados. Pronto. Começou isso a comer, que horas que não faço? Veja, o tempo está fresquinho agora. Tá, não estava bem. Não Tá está bom, amanhã eu bem. vou fazer uma sopa gorda. Sábado, eu não faço almoço para ninguém. Ah, já sabia, está fechado o restaurante. Ou sábado, meio-dia de descanso. Depois, para a semana, se eu quiser. Ainda tenho alguma coisa para avisar, tenho galinha com esparguete para fazer, vou com arroz e esparguete. Com arroz, já fiz por duas vezes quando a minha velha Tenho estava aqui. Ai, muito assim gostoso. tudo organizado. Consolar, isso é que meio. Depois fiz omeletes. Eu fiz de novo omeletes. Cinco com salsa e mistas. Uma sem salsa de fiambre. Uma sem salsa de queijo. Uma de 5 ovos de cebola e salsa. E uma de 3 ovos de cebola e salsa. Cozi arroz de manteiga, fiz uma salada. Vou consultar isso aqui. Eu consultei. O meu irmão Vita disse: é minha irmã, esse arroz, louco, vai-se pôr um bocadinho de açúcar, um bocadinho de canela. Isso vai ser arroz doce, quase que não. Ah, ele está ruim justo outra vez. Não, ele disse que o arroz estava tão bom, O meu Ah, o terrus! O arroz esquisito! que é fixe, Ah, sim! arroz cozido. A pôr açúcar! Estava tão bom, que bastava um bocadinho de açúcar com um bocadinho de canela para comer a raio de arroz doce. Ah, aquele, eu gosto muito daquela marca de arroz. Já estás quase dizendo que o arroz está bom por causa da marca do arroz.
Como é que fez? Adivinha o que eu faço? Como é que tu fazes? Na morte... Já te ensinei, não te digo mais vezes. Há com manteiga, arroz de manteiga. Arroz de manteiga. Mas não o colher de sopa de manteiga que se deita. Então aqui um pouco. Há bastante manteiga de vaca. Pronto. É. Para dar gostinho a manteiga, não é? Arroz de manteiga é arroz de manteiga. Também não dito exagerado, não é? Pois. Porque eu acho mesmo que há dado de... Muito coça essa mulher na cabeça. Me dá os nervos, tudo, o meu corpo fica tudo aos piquinhos. Ah, como é uma energia elétrica, não é? É, é. Ai, meu Deus, querido Jesus, ai, paciência, já está falhando. E aí, está brincando, está brincando. Que não, há sempre um juízo, martelar, sempre um juízo. Não está nada, nada. Há sempre martelhão. É também sempre. A gente brinca e coisa, mas já há sempre, sempre que a minha querida cunhada diz. A gente não caída na realidade. Não. Eu, pouco a pouco eu penso e penso como é que pode ser. Isso vai pensar, vai melhorar o sentido. Vai levar tempo. Essa dor forte que a gente está sentindo. Depois vem a saudade. Depois já de esquecer mais um bocadinho. Olha, não, nunca vai ser esquecida. Não, quando é bem. Então, agora o meu coração só me está em minha mão. Não. Yeah. É, nunca vai ser esquecida. Também. A vida não estava sentada aqui comigo. Já terminei tanta coisa. Menos levar pimentas para me ler. Porque eu estive fazendo, não é? E amanhã eu não tenho mãozinhas. Não te sei. Tu não te Não. A dizer que estás doendo as mãozinhas? Não vá doer, creio. Costumo fazer pimentas na medo. Foi naquela que te utilizei por duas vezes as mesmas luvas. Ah, verdade. É aqui papel para as luvas, foi. Papel para lá, não. Eu tinha lá luvas por isso. Mas nunca tinha usado. A cara estava em ruta, já precisava umas olhos. Ai, estou bem feito. Foi muito, muito bem pregado. As luvas, quando se faz de pimenta, a gente lava, não é? E aquele picor mete-se dentro da luva. Eu te falei, as mulheres eram tão rotas, mas depois se fora, diz-me livre. Pôs as mãozinhas de adante, é uma maravilha. Que mulher de melhor, creio. Eu tive muito tosse, mas é para outro lado, eu disse, ai, eu tenho tanto toda a minha irmã, mas aquilo foi bem feito. Eras cruzada, era aproveitar aquelas luvas das outras pimentas. E eu tinha lá dois pares. Mas aquelas já tiveste que aproveitar. Novas. Gente, nem por muito. Muito ferretas. Ai, eu não sei nada de ferreta, querida. Ah, são de Cristo milhares. Vocês já não viram quando descosquinhamos? Isso não é ser ferreta. Carne na carne que tira casca. Isso não é ser ferreta. Exato. Não se descosca muita casca. Yeah, mas isso não é ser ferreta. O que é, então? Não é. O que é? Diz-me o que é. Aquilo é com um desperdício. Ah, principalmente o inhão. Ele vai ali, vai ficar ali, vai manter a batata. Não vai batizar. Não, coisa, manja o inhão. Ah, o inhão. Porque aquilo... Então, quando tiveres inhões com gaito, quando se descasca. Quando eu disse, é preciso trazer os meus inhões. É, estou a olhar, não preciso deles. Eu já comi os meus. O resto eu fiz com o que foi que eu fiz essa semana. Que eu fiz inhão. Bacalhau frito. Bacalhau frito, com o morbidão por cima. E eu fiz o resto dos meus inhões. Mas os meus não estavam para os teus. Espera aí, mas há inhões ainda vão dizer bons. Aquele feito que a gente comeu da Adota, Teresa. Pois é, mas ainda estão inhões para aí. Não sei, tudo ao ano inhões. Pronto, então fica com aqueles. É, ainda preciso, deixa-me livre. Que é? Porque eu não quero aquilo na sua mãe. Ah, opa. Oh, se fritar os peixes, a gente cozes para a gente comer. Oh, Domingo, eu não fritar as barriguinhas, se queres cozinhar. Domingo, tu vais para fora. Puta que ver. Não, Domingo, agora. Ai, meu Deus, a minha alma. Tiras-me um bocado da minha alma. Então, para a semana aí. Se foram os meus direitos. Vais sempre fazer as barriguinhas fritas com molho de vilão e inhão. Está nos inhões. Se fizer algum tempo. A gente vai, não vai por visão. Estás sempre nisso. Se fizer algum tempo, já pronto, vai. Pronto, não me importo. Mas é para que me ajuda? Amanhã não sei. Lá para cima é para você, já não tem ninguém. Oh, yes. Para você. Ai, muita vez em direito, se não está direito, é que vai fazer. Manda um bocadinho para o domingo. Não, se está para o domingo.
Para comer com peixe mordilhão, melancia e... Casa. Hã? Pão de casa. Pão de casa. Ok. Crescer tanto pão de milho. Eu tenho um pão, hein? Porque eu fiz pão caseiro e... Não, eu faço pão caseiro. Ah. É moço em casa e lá para sempre. Em geral, eles não comem pão de jeito. Peixe. Não é? Ah, yeah. Pronto. Fica assim. Está de manca. Pousa. O que é? Amanhã não vamos te ver. Sim, temos um vídeo. Ah, o vídeo, ah. Posso ver. O Saguinho dizia que estamos aqui a ver e nunca cheguei a ver. Pronto, está feito, querida. Amanhã, se vocês quiserem. Está amanhã. Não sou fico para contigo, boa noite, sou escor-de-rosa. Sou escor-de-rosa. Para ti também. Agora o quê? Hã? O que é que eu queres? Nada. Se é forte. Ah! Não me importa. Pogazinho de stainless steel que me tem lá dentro na outra mesa. Não! Olha, está puto. Esse está puto. Ontem que eu comprei. Pô, lixo. Ontem. Não estou mais nenhuma. Isso é tudo ontem que eu comprei. Não está. Comprei isso tudo ontem. Não vais ficar aqui no lixo para comer a metade. Hã? Não vais ficar aqui no lixo. Ah, diz quando aquele. Eu queria blur de um. Que seja um pontinho. É que já está tudo perdido. Não tem lixo ali. Diz-me. Ai, é tirar de lixo. Eu não sou para que essa gostasse de mim. Mas o que é que estás a dizer? Eu não posso brincar contigo. Ah. Isso é tudo brincadeira, não é? Yeah. Agora eu queria quebrar a fruteira. E essa fruteira que saiu de bazar. Não é para isso que eu gosto de muito. O ano passado. Isso é uma coisa antiguíssima que está aqui. Isso é o quê? Antigo. Isso é antigo? Ah, sim senhora. Mas eu não vou com a cara dela. Isso é engraçado. Guarda aqui só a relíquia. Ok. Fica assim, está louco. As pimentas que eu comprei. Uma saca de pimentas. Tive-las levante e amanhã vou picar. A minha irmã está a dúvida porque eu comprei essas pimentas. Não falta isso, não falta pimentas, que não precisava ter trabalho. Vocês vão ver. O que ela fala aqui nesse vídeo, por causa dessas pimentas. Bom dia a toda a minha gente, quem são os visitantes da minha Maria. Minha Maria não se esquece daquilo que fazia na Vermelha. Ela é tão assalida, mesmo aqui nos Açores. Estou estranho. Ali estranha aquilo que quer fazer. Comprei uma soca de pimentas. Lá está ela entretida. Minha irmã esteve aqui, como vocês vão ver. Ela disse que, quem ia pensar, sabia da pimenta piripiri. Mas ela já esteve aqui e veio me trazer. Ela ontem brigou comigo porque veio fazer pimentas, que isso é tanto trabalho. Mas ela tem razão, que isso aqui não falta pimenta. Mesmo a pessoa que estava acostumada a fazer essas coisas lá. Isso para mim é um... É não se explicar. Eu gosto de fazer essas coisas. Então eu tenho a pimenta que me tem lá. Eu já tenho aqui vídeos de como eu faço a minha pimenta curtida, pimenta da terra, tem tudo aqui no meu canal. Hoje, o marido só que ele não pôde ajudar, como ele for pronto. Mas eu fiz uma saca de pimentas, está rápido, está quase pronto. Certo. A minha pimenta já está moída. Tenho aqui esta salgada. Agora vou esperar que ela bate, porque ela vai bater, para mim juntar essa. Que é para fazer os fervedores para o inverno. Aqui está a minha pimenta da terra. Feita.
E aqui eu tenho salgada que salguei. Para comer os fervedores de inverno. Ok. Beijinhos para todos, com muito carinho. Bye bye. Eu tenho aqui no meu canal que me faça essa pimenta de terra. Eu tenho salgada, eu tenho curtida e tenho assim a calda. Tenho aqui esse pequenininho que foi o resto. Vou pôr agora no frigorífico. E eu vou fazer galinha com arroz para o almoço. E eu já vou usar desta pimenta.